invited. Sneak. Aprender mecânicas para disparar e tudo. Que... Tem que aprender mecânicas para disparar e assim. Balas ouvi. É a nossa esquerda. É... Yeah. Agora já cá estou. Estamos a nada, filho, tranquilo. Yeah. Fantástico. Poxa. A sério? Olha um carro para nós. Tem nada de jeito. Olha um bug. Escondi e eu estou a levar tiros. Sei de onde. Nada. Tentei chegar aqui. Eu sei, filho, estava um gajo a vir para ti. Não, tipo. Estava onde eu estou, tinha outra de fora para mim, tenho que te dar res, estava a acabar o tempo. Engraçado.
morto. Vocês não percebem, não consegui acertar no gajo, o gajo deu medo. Não faz muito sentido. Tinhas um lá atrás dentro do armazém. Isso aí, isso aí, eu fio. Não dá, não dá.